Saudações netwebáticas! Pois pessoal, eu sou Netweb, sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube. Estamos aqui nesta campanha que é os Super Animais, uma parceria entre o Jardim Zoológico de Lisboa e também o Pingo Doce. Eu fiz compras, tive aqui direito a uns packs, então vou fazer então os packs. Portanto, vou abrir os packs a ver quais é que são. Portanto, isto é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi caro, foi cara a compra. Então vamos abrir. Portanto, cada pack tem aqui esta cena. Isto vai destacar-se e vamos ficar então com as cartas. Portanto, ficamos aqui com as duas cartas e agora vamos ver abrindo. Aparece logo aqui os bonequitos. Portanto, temos aqui a garça verde e também o pica-pau preto. Eu acho que a garça ainda não a tinha. Depois temos aqui o quê? A Babi Russa, por acaso é um animal feio. É um animal feinho, coitadinho. É um animal muito feinho. E temos também aqui, que também não fica melhor, a cegonha de bico de sapato. Vocês podem ver aqui a cegonha de bico de sapato. Portanto, são dois animais não muito bonitinhos, mas o que interessa é que são animais. E é essa a intenção. Depois temos aqui mais umas cartas. Vamos então abrir. Aliás, temos aqui então a preguiça. A preguiçazita, portanto, isto é preguiça anã de 3 dedos. Ok, e temos aqui o Tetras, que é mais ou menos tipo um pavão com mania de uma junção de peru, sei lá, não sei. Depois, mais duas cartas. Temos aqui o Leopardo das Neves. Vocês podem ver aqui o Leopardo das Neves. E temos também o Tchugo do Mel. Não sei se eu mostrar assim, se calhar foca melhor. Exato, o Tchugo do Mel. Portanto, vamos aqui mais umas cartinhas abertas. Aliás, se calhar dá para separar aqui tudo logo de início. Se calhar fica mais fácil. Se calhar não. Ok, já separei. Agora vou separar as outras duas. Portanto, aqui juntar tudo. Vocês veem aqui a grossura disto. Juntar tudo e vamos abrir animal a animal. Portanto, aqui vai mais uma. Temos o lobo. Temos aqui o lobo. É um dos meus preferidos. Aliás, quando fui ao Jardim Zoológico, aquela parte estava em obras, nós não conseguimos ver o lobo, mas a verdade é que ele estava lá. Depois temos a fossa, também um animal assim muito temido, a fossa. Aliás, vocês lembram-se de no filme do Madagascar, acho que é no 2, fossa era um dos principais inimigos então do filme. O que é que temos mais aqui? Temos aqui uma cobra e um rato, portanto, temos então o predador e a vítima, pronto, a presa. Temos aqui então a ratazana. A ratazana, também está nice. E temos aqui a víbora de escamas serrilhadas, que é uma cobra. Muito fixe também. O que é que temos mais? E bem, isto dá bastantes cartas, pá. Temos um macaco narigudo. Aí está, um macaco narigudo. E temos também o peixe-sapo ostra. Ok, este é. É um bocadinho assim estranho. Passando aqui a mais, temos o orangotango de Bornéu e temos o hipopótamo comum. Portanto, tudo cartas que eu não tenho. Muito fixe. Hipopótamo. E temos também aqui o orangotango. Toda a gente conhece também o orangotango, aquele macaco grande, se calhar até maior que o gorila. Depois temos o Loris Lento de Bornéu. Aqui está, é este bichinho aqui. E temos também a víbora do Gambão. Mais um réptil, que por acaso pertence aos mais sorrateiros, portanto não confiar muito nas cobras, não é? Depois temos o quê? Temos mais uma vez o Leopardo das Neves, portanto, por mim repetido, Leopardo das Neves. Very nice. E temos o leão africano, que é um dos cinco grandiosos, portanto. Cinco grandiosos, muito fixe. Vamos aqui mais uns poucos. Temos aqui o beija-flor de cauda longa. Este é aquele pássaro muito, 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 muito rápido que vocês, se não conhecerem, podem lembrar-se, por exemplo, da Pocahontas. Tinha um guaxini e um beija-flor. É esse o pássaro aqui representado. E temos o gorila ocidental das terras baixas. Portanto, o nosso primo, já afastado, não é? Mas continua a ser primo. Depois temos o quê? Temos mais dois
da categoria os mais rápidos. Portanto, temos a chita, aliás, mais rápido que este animal, se calhar é impossível. Temos a chita. E pá, eu para fixar, se calhar a carta. Se calhar é melhor fazer assim, não? Assim fixa melhor. Então temos a chita. E temos a mamba preta, que é uma cobra. Fixou, ok. Está fixe. Depois temos o que mais? Temos aqui mais um. Temos outra repetida, portanto temos aqui mais um macaco narigudo. Esperem aqui ver, mais um macaco narigudo. E temos também um maçarico de bico direito. Portanto, tem mais um pato, se calhar de rio, assim dos deltas, que é onde o rio se junta ao mar. E pronto, tem mais uma árvore pesqueira. Mais cartas para. Isto são muitas cartas para abrir. Por cada 10 euros que vocês fazem compras no Pingodoce, dão então direito a um pack de 4 cartas. Imagina se vocês gastam 40 euros, mais o Poupa Mais dão 5 packs. 5 vezes 4, 20. São 20 cartas novas. Temos aqui o Tendilhão Pica-Pau. Agora não quer fixar, ok. Então, vocês já viram mais ou menos o bichinho. E temos também o Saco Coqui. Que era para ser o saco coca, o sapo cocas, mas pronto, ficou o coqui porque o sapo cocas tem direitos. Depois, mais um pack de duas cartas. Temos o falcão peregrino. Aí está. E temos a garça verde. Mais dois animais espetaculares. Ou bem, já estou a tempo, é. Mais rã de olhos vermelhos. E temos também o pica-pau das bolotas. Vocês lembram-se daquele cartoon no pica-pau que tinha o cabelo verde, a cabeça era verde, era vermelha. Exatamente, se calhar é baseado neste animal que também tem a parte da cabeça vermelha, não é? Vamos a mais duas. Estes são dois dos animais que eu adoro. Este é um dos animais que eu nunca subo, até certa altura, quando era mais novo. Nunca soube onde é que era o olho deste animal. Sempre me associei à mancha branca que tem junto também à boca, que seria o olho, mas não, é um bocadinho mais além. Portanto, eu estou a falar da baleia assassina, a orca. Portanto, é um dos meus animais preferidos. Aliás, mas pronto, são mortíferos. Não equivale ao tubarão. Às vezes são um bocadinho piores que eles, mas também. A alimentação baseada das orcas é mesmo as focas. Temos o pavão azul, portanto, o nosso amigo que está muitas vezes lá solto no jardim zoológico e nos encontra a almoçar e dá-nos logo as boas-vindas logo ao início, etc. Eles andam por lá à solta. Depois temos mais o quê? Mais uma vez o lobo. Aí está, mais uma vez o lobo. Portanto, já tem dois lobos, já dá para fazer uma alcateiazinha porreirinha. E temos o siamango, que é um macaco que emite uns sons muito agudos. Aí está. Vamos ter mais duas cartas. Já estou cansado de abrir cartas. E temos mais uma vez, mais um repetido. Portanto, cegonha, bico de sapato, que vocês já viram há bocado. E temos aqui o coel asiático. Que é mais uma ave. Este então até tem os olhos vermelhos. Que medo! Por acaso, é daqueles filmes de terror, se calhar é uma ave a ter em conta. Temos aqui os nossos amigos koalas. Os nossos amigos koalas. Isto não me foca, se eu fizer assim. Ah, já ficou. Os nossos amigos koalas e a cascavel da pradaria. Ok. Vocês veem aqui, cascavel da pradaria. Estão a ver mais ou menos a carta. Então, tivemos aqui montes e montes de cartas novas. Portanto, só este grupinho deu origem a este deck, que já dá bastantes animais que ainda não tínhamos e alguns repetidos. Eu espero que tenham gostado deste vídeo. Portanto, foi mesmo só um pack opening e teve aqui animais como o lobo, como o leão. Como o gorila, tivemos aqui animais já conhecidos, que são bastante porreiros de ver no jardim zoológico. E vamos então ficar por aqui. Esperamos então que o nosso novo vídeo de abertura de packs seja mais
fogoso, portanto, tem animais mais conhecidos, animais que ainda não tenhamos, que ainda não pertencem então à coleção, e vamos ver o que é que isto resulta, ok? Espero que tenham gostado, então deixem o vosso like aí para ajudar na partilha do canal, deixem também o vosso comentário, se tiverem repetidos, há já grupos nas redes sociais que partilham então as cartas, e também deixem a vossa subscrição aí em cima para terem sempre acesso a novos conteúdos. Sou NetWeb, espero que tenham gostado, NetWeb is off!